Uma é verdade. Padre, uma beleza, minha escola só entrava homem e eu não conseguia entender como é que tinha uma loira no banheiro. Ela estava curvada. Curvada, mas ela curvada. Curvada, e aí, de uma hora para outra, um minuto para outra, ela caiu. Por telefone. Não tinha. Simples, muito rápido, fácil. Você tá devendo no banco, o gerente falava assim, liga pro fulano, liga pro fulano, então faça o que quiser. Ô menina, vem com o expositório, tá bom, hein? Então, senhor. Aí falou, gente, o negócio é o seguinte, pra aprender foi nós pra aprender. Eu tô lá, eu falar, só mais uma coisinha. Se tem mãe é madrasta. Né? É tudo umas meninas sozinhas. Se tem outras irmãs, ou ela é adotada ou é a caçula. É sempre a mais fodida. De repente, o vento frio bateu no seu rosto. Bateu no seu rosto. Podia ser pior.